funcionando certinho. Show de bola. Vou mostrar um vocês girando aqui certinho. Todos os ventiladores que eu peguei para arrumar também. Aí, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tinha mais, né? Só que os outros já arrumei e levei. Devolvi lá certinho. Tem esse aqui. Tem outro Delta Light desse aqui, tá só o motor, ó. Tem um Lawrence tufão também. Vou mostrar vocês aqui. Lawrence tufão, ó. Aí. Vou montar ele lá certinho também. Então é isso aí, pessoal. Gostou do vídeo? Deixa o seu like. Muito obrigado por ter assistido o vídeo todo. Valeu e fui!